de Mário de Andrade, Macunaíma, do capítulo 1 ao 4, ao som da valsa, opus 69, número 1, de Chopin. Capítulo 1. Macunaíma. No fundo do mato virgem nasceu Macunaíma, herói da nossa gente. Era preto retinto e filho do medo da noite. Houve um momento em que o silêncio foi tão grande, escutando o murmurejo do Uraricoera, que a Índia Tapaiumas pariu uma criança feia. Essa criança é que chamaram de Macunaíma. Já na meninice fez coisas de sarapantar. De primeiro passou mais de 6 anos não falando. Se o incitavam a falar, exclamava: "Ai, que preguiça!" E não dizia mais nada. Ficava no canto da maloca, trepado no giral de Paxiúba, espiando o trabalho dos outros e principalmente os 2 manos que tinha, Manape, Javelinho e Jiguê, na força do homem. O divertimento dele era decepar cabeça de saúva. Vivia deitado, mas se punha os olhos em dinheiro, Macunaíma dandava para ganhar vintém. E também espertava quando a família ia tomar banho no rio, todos juntos e nus. Passava o tempo do banho dando mergulho e as mulheres soltavam gritos gozados por causa dos guaiamuns, diz que habitando a água doce por lá. No mocambo, se alguma cunhatã se aproximava dele para fazer festinha, Macunaíma punha a mão nas graças dela, cunhatã se afastava. Nos machos, cuspia na cara, porém respeitava os velhos e frequentava com aplicação a murua, a poracê, o torê, o bacororô, a cucuicog, todas essas danças religiosas da tribo. Quando era para dormir, trepava no macuro, pequeninho, sempre se esquecendo de mijar. Como a rede da mãe estava por debaixo do berço, o herói mijava quente na velha, espantando os mosquitos bem. Então adormecia sonhando palavras feias, imoralidades estrambólicas e dava patadas no ar. Nas conversas das mulheres no pino do dia, o assunto era sempre as peraltagens do herói. As mulheres se riam muito simpatizadas, falando que espinho que pinica de pequeno já traz ponta. E numa pagelança, a Reinagô fez um discurso e avisou que o herói era inteligente. Nem bem teve 6 anos, deram água num chocalho para ele e Macunaíma principiou falando como todos. E pediu para a mãe que largasse da mandioca ralando na cevadeira e levasse ele passear no mato. A mãe não quis, porque não podia largar da mandioca, não. Macunaíma choramingou o dia inteiro, de noite continuou chorando. No outro dia esperou com o olho esquerdo, dormindo, que a mãe principiasse o trabalho. Então pediu para ela que largasse de tecer o paneiro de Guarumá, Membeca, e levasse ele no mato passear. A mãe não quis, porque não podia largar o paneiro, não, e pediu para a nora, companheira de Jiguê, que levasse o menino. A companheira de Jiguê era bem moça e chamava Sofará. Foi se aproximando ressabiada, porém desta vez Macunaíma ficou muito quieto, sem botar a mão na graça de ninguém.
A moça carregou o piá nas costas e foi até o pé de aninga na beira do rio. A água parara para inventar um ponteio de gozo nas folhas do javari. O longe estava bonito, com muitos biguais e biguatingas avoando na entrada do furo. A moça botou Macunaíma na praia, porém ele principiou choramingando que tinha muita formiga e pediu para Sofará que o levasse até o derrame do morro, lá dentro do mato. A moça fez, mas assim que deitou o curumim nas tiriricas, tajais e trapoerabas da serrapilheira, ele botou o corpo num átimo e ficou um príncipe lindo. Andaram por lá muito. Quando voltaram para Maloca, a moça parecia muito fatigada de tanto carregar piá nas costas. Era que o herói tinha brincado muito com ela. Nem bem ela deitou Macunaíma na rede e Jiguê já chegava de pescar, de puçar, e a companheira não trabalhara nada. Jiguê enquisilou e depois de catar os carrapatos deu nela muito. Sofará aguentou a sova sem falar um isto. Jiguê não desconfiou de nada e começou trançando corda com fibra de curauá. Não vê que encontrara rasto fresco de anta e queria pegar o bicho na armadilha. Macunaíma pediu um pedaço de curauá para o mano, porém Jiguê falou que aquilo não era brinquedo de criança. Macunaíma principiou chorando outra vez e a noite ficou bem difícil de passar para todos. No outro dia, Jiguê levantou cedo para fazer armadilha e, enxergando o mano tristinho, falou: "Bom dia, coraçãozinho dos outros." Porém, Macunaíma fechou-se em copas carrancudo. "Não quer falar comigo, é? Estou de mal, por causa." Então Macunaíma pediu fibra de curauá. Jiguê olhou para ele com ódio e mandou a companheira arranjar fio para o menino. A moça fez. Macunaíma agradeceu e foi pedir para o pai de terreiro que trançasse uma corda para ele e assoprasse bem nela fumaça de petum. Quando tudo estava pronto, Macunaíma pediu para a mãe que deixasse o caxire fermentando e levasse ele no mato passear. A velha não podia por causa do trabalho, mas a companheira de Jiguê, muito sonsa, falou para a sogra que estava às ordens. E foi no mato com o piá nas costas. Quando botou nos carurus e sororocas da serrapilheira, o pequeno foi crescendo e virou príncipe lindo. Falou para Sofará esperar um bocadinho que já voltava para brincarem e foi no bebedouro da anta armar um laço. Nem bem voltaram do passeio tardinha, Jiguê já chegava também de prender a armadilha no rasto da anta. A companheira não trabalhara nada. Jiguê ficou fula e antes de catar os carrapatos bateu nela muito, mas Sofará aguentou a coça com paciência. No outro dia, a raiada ainda estava acabando de trepar nas árvores. Macunaíma acordou todos fazendo um bué medonho que fossem no bebedouro buscar a bicha que ele caçara. Porém, ninguém não acreditou e todos principiaram o trabalho do dia. Macunaíma ficou muito contrariada e pediu para Sofará que desse uma chegadinha no bebedouro só para ver. A moça fez e voltou falando para todos que de fato estava no laço uma anta muito grande já morta. Toda a tribo foi buscar a bicha matutando na inteligência do curumim. Quando Jiguê chegou com a corda de curauá vazia, encontrou todos tratando da caça. Ajudou. E quando foi para repartir, não deu nem um pedaço de carne para Macunaíma, só tripas. O herói jurou vingança. No outro dia, pediu para Sofará que levasse ele passear e ficaram no mato até a boca da noite. Nem bem o menino tocou no folhiço e virou num príncipe fogoso. Brincaram. Depois de brincarem 3 feitas, correram mato fora fazendo festinhas um para o outro. Depois das festinhas de cutucar fizeram das cócegas, depois se enterraram na areia, depois se queimaram com fogo de palha. Isso foram muitas festinhas.
Macunaíma pegou num tronco de copaíba e se escondeu por detrás da piranheira. Quando o Sofará veio correndo, ele deu com um pau na cabeça dela. Fez uma brecha que a moça caiu torcendo de riso aos pés dele. Puxou-o por uma perna. Macunaíma gemia de gosto, se agarrando no tronco gigante. Então a moça abocanhou o dedão do pé dele e engoliu. Macunaíma, chorando de alegria, tatuou o corpo dela com o sangue do pé. Depois, retesou os músculos, se erguendo num trapézio de cipó e aos pulos atingiu num átimo o galho mais alto da piranheira. Sofará trepava atrás. O ramo fininho vergou oscilando com o peso do príncipe. Quando a moça chegou também no topo, eles brincaram outra vez, balanceando no céu. Depois de brincarem, Macunaíma quis fazer uma festa em Sofará. Dobrou o corpo todo na violência do puxão, mas não pôde continuar. Galho quebrou e ambos despencaram aos emboléus até se esborracharem no chão. Quando o herói voltou da sapituca, procurou a moça em redor. Não estava. Ia se erguendo para buscá-la, porém do galho baixo em riba dele furou o silêncio, o miado temível da Sussuarana. O herói se estatelou de medo e fechou os olhos para ser comido sem ver. Então se escutou um rezinho e Macunaíma tomou com uma gusparada no peito. Era a moça. Macunaíma principiou atirando pedras nela e quando feria, Sofará gritava de excitação, tatuando o corpo dele embaixo com o sangue espirrado. Afinal, uma pedra lascou o canto da boca da moça e moeu 3 dentes. Ela pulou do galho e juque, tombou sentada na barriga do herói, que a envolveu com o corpo todo uivando de prazer. E brincaram mais outra vez. Já a estrela Papacéia brilhava no céu quando a moça voltou, parecendo muito fatigada de tanto carregar piá nas costas. Porém, Jigué, desconfiando, seguir os dois no mato, enxergar a transformação e o resto. Jigué era muito bobo, teve raiva, pegou no rabo de tatu e chegou com vontade na bunda do herói. O berreiro foi tão imenso que encurtou o tamanhão da noite e muitos pássaros caíram de susto no chão e se transformaram em pedra. Quando Jigué não pôde mais surrar, Macunaíma correu até a capoeira, mastigou raiz de cardeira e voltou são. Jigué levou Sofará para o pai dela e dormiu folgado na rede. Capítulo 2. Maioridade. Jigué era muito bobo e no outro dia apareceu puxando pela mão uma cunhã. Era a companheira nova dele e chamava Irique. Ela trazia sempre um ratão vivo escondido na maçaroca dos cabelos e faceirava muito. Pintava a cara com araraúba e genipapo e todas as manhãs passava coquinho de açaí nos beiços que ficavam totalmente roxos. Depois esfregava limão de caiena por cima e os beiços viravam totalmente encarnados. Então Irique se envolvia num manto de algodão listrado com preto de acariúba e verde de tatajuba e aromava os cabelos com essência de umiri. Era linda. Ora depois de todos comerem a anta de Macunaíma, a fome bateu no mocambo. Caça, ninguém não pegava caça mais, nem algum tatu-galinha aparecia. E por causa de Manape ter matado um boto para comerem, o sapo Cunauaro, chamado Maraguigana, pai do boto, ficou enfesado. Mandou a enchente e o milharal apodreceu. Comeram tudo, até a crueira dura se acabou e o fogaréu de noite e dia não moqueava nada não. Era só para remediar a friagem que caiu. Não havia para a gente assar nele nenhuma isca de jabá. Então Macunaíma quis se divertir um pouco. Falou pros manos que ainda tinha muita piaba, muito jeju, muito matrinchão e jatuaranas, todos esses peixes no rio fossem bater timbó. Manape disse: não se encontra mais timbó. Macunaíma, disfarçando, secundou. Junto daquela grota onde tem dinheiro enterrado, enxerguei um despotismo de timbó. Então venha com a gente para mostrar onde que é. Foram.
A margem estava traiçoeira e nem se achava bem o que era terra, o que era rio, entre as mamoranas copadas. Maná e Jiguê procuravam, enlameados até os dentes, degringolando juque nos barreiros ocultos pela inundação. E pulavam se livrando dos buracos aos berros, com as mãos para trás por causa dos candiros safadinhos querendo entrar por eles. Macunaíma ria por dentro, vendo as micagens dos manos campeando Timbó. Fingia campear também, mas não dava passo não, bem enxutinho no firme. Quando os manos passavam perto dele, se agachava e gemia de fadiga. Deixe de trabucar assim, piá. Então Macunaíma sentou numa barranca do rio e batendo com os pés na água espantou os mosquitos. E eram muitos mosquitos, piuns, maruins, arurus, tatuquiras, muriçocas, meruanhas, mariguis, borrachudos, varejas, toda essa mosquitada. Quando foi de tardezinho, os manos vieram buscar Macunaíma tiriricas por não terem topado com nenhum pé de timbó. O herói teve medo e disfarçou. Acharam? Que achamos nada. Pois foi aqui mesmo que enxerguei Timbó. Timbó já foi gente um dia que nem nós. Presenciou que andavam campeando ele e soverteu. Timbó foi gente um dia que nem nós. Os manos se admiraram da inteligência do menino e voltaram os três para a maloca. Macunaíma estava muito contrariado por causa da fome. No outro dia falou para a velha: mãe, quem que leva a nossa casa para outra banda do rio lá no Teso? Quem que leva? Fecha os olhos um bocadinho, velha, e pergunta assim. A velha fez. Macunaíma pediu para ela ficar mais tempo com os olhos fechados e carregou tejupar, marombas, flechas, picuais, sapicuais, corotes, urupemas, redes, todos esses trens para um aberto do mato lá no Teso, do outro lado do rio. Quando a velha abriu os olhos, estava tudo lá e tinha caça, peixes, bananeiras dando, tinha comida por demais. Então foi cortar banana. Ainda que mal lhe pergunte, mãe, por que a senhora arranca tanta pacova assim? Levar para vosso mano Jiguê com a Lindirica e para vosso mano Manape que estão padecendo fome. Macunaíma ficou muito contrariado, imaginou e disse para a velha: mãe, quem que leva a nossa casa para outra banda do rio no banhado? Quem que leva? Pergunta assim. A velha fez. Macunaíma pediu para ela ficar com os olhos fechados e levou todos os carregos, tudo para o lugar em que estavam de já hoje, no mondongue inundado. Quando a velha abriu os olhos, tudo estava no lugar de dantes, vizinhando com os tejupares de mano Manape e de mano Jiguê com a linda Irique. E todos ficaram roncando de fome outra vez. Então a velha teve uma raiva malvada, carregou o herói na cintura e partiu. Atravessou o mato e chegou no capoeirão chamado Cafundó do Judas. Andou légua e meia nele e nem se enxergava mato mais. Era um coberto plano apenas movimentado com o pulinho dos cajueiros. Nem guaxa animava a solidão. A velha botou o curumim no campo onde ele podia crescer mais não e falou: agora vossa mãe vai embora, tu ficas perdido no coberto e podes crescer mais não. E desapareceu. Macunaíma assuntou o deserto e sentiu que ia chorar, mas não tinha ninguém por ali, não chorou não. Criou coragem e botou o pé na estrada, tremelicando com as perninhas de arco. Vagabundou de del em del semana, até que topou com o Currupira moqueando carne, acompanhado do cachorro dele, Papamel. E o Currupira vive no grelo do tucuzeiro e pede fumo pra gente. Macunaíma falou: meu avô, dá caça pra mim comer? Sim, Currupira fez. Cortou carne da perna, moqueou e deu pro menino, perguntando: o que você está fazendo na capoeira, rapaz? Passeando. Não diga. Pois é, passeando. Então contou o castigo da mãe por causa dele ter sido malévolo para os manos. E contando o transporte da casa de novo para deixar onde não tinha caça, deu uma grande gargalhada. O Currupira olhou para ele e resmungou:
Tu não é mais curumi, rapaz, tu não é mais curumi não. Gente grande que faz isso. Macunaíma agradeceu e pediu para o Curupira ensinar o caminho para o mocambo dos Tapanhumas. O Curupira estava querendo mais, era comer o herói, ensinou o falso. Tu vai por aqui, menino homem, vai por aqui, passa pela frente daquele pau, quebra a mão esquerda, vira e volta por debaixo dos meus uaiariquinizês. Macunaíma foi fazer a volta, porém chegado na frente do pau, coçou a perninha e murmurou: ai, que preguiça! E seguiu direto. O Curupira esperou bastante, porém Curumi não chegava. Pois então o monstro amontou no veado, que é o cavalo dele, fincou o pé redondo na virilha do corredor e lá se foi gritando: carne de minha perna, carne de minha perna. Lá de dentro da barriga do herói a carne respondeu: que foi? Macunaíma apertou o passo e entrou correndo na caatinga, porém o Curupira corria mais que ele e o menino isso vinha que vinha acochado pelo outro. Carne de minha perna, carne de minha perna. A carne secundava: que foi? O piá estava desesperado, era dia do casamento da raposa e a velha veio a sol, relampeava nas gotinhas da chuva, debulhando luz feito milho. Macunaíma chegou perto de uma poça, bebeu água de lama e vomitou a carne. Carne de minha perna, carne de minha perna, que o Curupira vinha gritando. Que foi? Secundou a carne já na poça. Macunaíma ganhou os bredos para o outro lado e escapou. Légua e meia adiante, por detrás de um formigueiro, escutou uma voz cantando assim: acuti pitaca nhen, lentamente. Foi lá e topou com a cotia farinhando mandioca no tipiti de Jacitara. Minha avó, dá aipim para mim comer? Sim, cotia fez. Deu aipim para o menino perguntando: que você está fazendo na caatinga, meu neto? Passeando. Ah, o quê? Passeando, então. Contou como enganar o Curupira e deu uma grande gargalhada. A cotia olhou para ele e resmungou: Culumi, faz isso não, meu neto, Culumi, faz isso não, vou te igualar o corpo com o bestunto. Então pegou na gamela cheia de caldo envenenado de aipim e jogou a lavagem no piá. Macunaíma afastou sarapantado, mas só conseguiu livrar a cabeça, todo o resto do corpo se molhou. O herói deu um espirro e botou o corpo, foi desempenando, crescendo, fortificando e ficou do tamanho de um homem taludo. Porém, a cabeça não molhada ficou para sempre rombuda e com carinha enjoativa de piá. Macunaíma agradeceu o feito e frechou cantando para o mocambo nativo. A noite vinha besourenta, enfiando as formigas na terra e tirando os mosquitos d'água. Fazia um calor de ninho no ar. A velha Tapanhumas escutou a voz do filho no longe cinzado e se espantou. Macunaíma apareceu de cara amarrada e falou para ela: mãe, sonhei que caiu meu dente. Isso é morte de parente, comentou a velha. Bem que sei, a senhora vive mais uma só. Isso mesmo porque me pariu. No outro dia, os manos foram pescar e caçar. A velha foi no roçado e Macunaíma ficou só com a companheira de Jiguê. Então ele virou na formiga Quem-Quem e mordeu Irique para fazer festa nela. Mas a moça tirou a Quem-Quem longe. Então Macunaíma virou num pé de urucum. A linda Irique riu, colheu a semente e se facerou toda pintando a cara e os distintivos. Ficou lindíssima. Então Macunaíma de gostoso virou gente outra feita e morou com a companheira de Jiguê.
Quando os manos voltaram da caça, Jiguê percebeu a troca logo. Porém, Manape falou para ele que agora Macunaíma estava homem para sempre e troncudo. Manape era feiticeiro. Jiguê viu que a maloca estava cheia de alimentos. Tinha pacova, tinha milho, tinha macaxeira, tinha luá e caxire, tinha maparais e camorins pescados, maracujá, mexira, atabio, sapota, sapotilha, tinha paçoca de veado e carne fresca de cutiara. Todos esses comes e bebes bons. Jiguê conferiu que não pagava a pena brigar com o mano e deixou a linda Irique para ele. Deu um suspiro, catou os carrapatos e dormiu folgado na rede. No outro dia, Macunaíma, depois de brincar cedinho com a linda Irique, saiu para dar uma voltinha. Atravessou o reino encantado da Pedra Bonita em Pernambuco e quando estava chegando na cidade de Santarém, topou com uma veada parida. É seu caço ele fez e perseguiu a veada. Esta escapuliu fácil, mas o herói pôde pegar o filhinho dela que nem não andava quase. Se escondeu por detrás de uma carapanaúba e cutucando o veadinho fez ele berrar. A veada ficou feito louca, esbugalhou os olhos, parou, turtuveou e veio vindo, parou ali mesmo, de fronte, chorando de amor. Então o herói flechou a veada parida. Ela caiu, esperneou um bocado e ficou rija, estirada no chão. O herói cantou vitória. Chegou perto da veada, olhou o que mais olhou e deu um grito desmaiando. Tinha sido uma peça do Anhanga. Não era veada não, era mais a própria mãe Tapanhumas que Macunaíma flechara. E estava morta ali, toda arranhada com os espinhos das titaras e mandacarus do mato. Quando o herói voltou da sapituca, foi chamar os manos, e os três, chorando muito, passaram a noite de guarda, bebendo olonite e comendo carimã com peixe. Madrugadinha pousaram o corpo da velha numa rede e foram enterrá-la por debaixo de uma pedra no lugar chamado Pai da Tocandeira. Manape, que era um catimbozeiro de marca maior, foi que gravou o epitáfio e era assim: jejuar o tempo que o preceito mandava, e Macunaíma gastou o jejum se lamentando heroicamente. A barriga da morta foi inchando, e no fim das chuvas tinha virado no cerro macio. Então Macunaíma deu a mão para Irique, Irique deu a mão para Manape, Manape deu a mão para Jiguê, e os quatro partiram por esse mundo. Capítulo 3. Si, mãe do mato. Uma feita, os quatro iam seguindo por um caminho no mato e estavam penando muito de sede, longe dos igapóis e das lagoas. Não tinha mesmo nenhum umbu no bairro e veio a sol, esfiapando por entre a folhagem, guascava sem parada o lombo dos andarengos. Suavam como numa pagelança em que todos tivessem besuntado o corpo com azeite de piquiá. Marchavam. De repente, Macunaíma parou, riscando a noite do silêncio, com um gesto imenso de alerta. Os outros estacaram. Não se escutava nada, porém Macunaíma sussurrou: tem coisa. Deixaram a linda Irique se enfeitando, sentada nas raízes de uma samaúma, e avançaram cautelosos. Javé estava farta de tanto guascar o lombo dos três manos, quando légua e meia adiante Macunaíma escoteiro topou com uma cunhã dormindo. Era Si, mãe do mato. Logo viu pelo peito destro seco dela que a moça fazia parte dessa tribo de mulheres sozinhas, parando lá nas praias da lagoa Espelho da Lua, coada pelo Inhamundá. A cunhã era linda, com o corpo chupado pelos vícios, colorido com genipapo. O herói se atirou por cima dela para brincar, se não queria. Fez lança de flecha tridente enquanto Macunaíma puxava da Pajeú. Foi um pega tremendo e por debaixo da copada reboavam os berros dos briguentos, diminuindo de medo os corpos dos passarinhos. O herói apanhava.
recebera já um murro de fazer sangue no nariz e um lapo fundo deixara no rabo. A Icamiaba não tinha nenhum arranhãozinho e cada gesto que fazia era mais sangue no corpo do herói, soltando berros formidandos que diminuíam de medo os corpos dos passarinhos. Afinal, se vendo nas amarelas, porque não podia mesmo com a Icamiaba, o herói deitou fugindo, chamando pelos manos. Me acudam que senão eu mato, me acudam que senão eu mato. Os manos vieram e agarraram-se. Manape trançou os braços dela por detrás, enquanto Jiguê com a Murucu lhe dava uma porrada no coco. E a Icamiaba caiu sem auxílio nas samambaias da serrapilheira. Quando ficou bem imóvel, Macunaíma se aproximou e brincou com a mãe do mato. Vieram então muitas jandaias, muitas araras vermelhas, tuins, coricas, periquitos, muitos papagaios saudar Macunaíma, o novo imperador do Mato Virgem. E os 3 manos seguiram com a companheira nova. Atravessaram a cidade das flores, evitaram o rio das amarguras, passando por debaixo do salto da felicidade, tomaram a estrada dos prazeres e chegaram no Capão de Meu Bem, que fica nos cerros da Venezuela. Foi de lá que Macunaíma imperou sobre os matos misteriosos, enquanto Si comandava nos assaltos as mulheres empunhando saras de 3 pontas. O herói vivia sossegado. Passava os dias marupiara na rede, matando formigas taiocas, chupitando golinhos estalados de pajuari, e quando agarrava cantando, acompanhado pelos sons gotejantes do cocho, os matos reboavam com doçura, adormecendo as cobras, os carrapatos, os mosquitos, as formigas e os deuses ruins. De noite se chegava, recendendo resina de pau, sangrando das brigas, e trepava na rede que ela mesma tecera com fios de cabelo. Os 2 brincavam e depois ficavam rindo um para o outro. Ficavam rindo longo tempo, bem juntos. Se aromava tanto que Macunaíma tinha tonteiras de moleza. Puxa, como você cheira, benzinho! Que ele murmuriava gozado e escancarava as narinas mais. Vinha uma tonteira tão macota que o sono principiava pingando das pálpebras dele. Porém, a mãe do mato ainda não estava satisfeita não, e com um jeito de rede que enlaça os 2, convidava o companheiro para mais brinquedo. Morto de soneira infernizado, Macunaíma brincava para não desmentir a fama só. Porém, quando se queria rir com ele de satisfação, ai que preguiça, que o herói suspirava enfarado e, dando as costas para ela, adormecia bem. Mas se queria brincar ainda mais, convidava o herói ferrado no sono. Então a mãe do mato pegava na tiçara e cutucava o companheiro. Macunaíma se acordava dando grandes gargalhadas, estorcegando de cócegas. Faz isso não, oferecida. Faço. Deixa a gente dormir, seu bem. Vamos brincar. Ai, que preguiça. E brincavam mais outra vez. Porém, nos dias de muito pajuar e bebido, se encontrava o imperador do Mato Virgem largado por aí num porre-mãe. Iam brincar e o herói esquecia no meio. Então, herói, então o quê? Você não continua? Continua o quê? Pois, meus pecados, a gente está brincando e você para no meio. Ai, que preguiça! Macunaíma mal esboçava de tão chumbado e, procurando o macio nos cabelos da companheira, adormecia feliz. Então, para animá-lo, se empregava o estratagema sublime. Buscava no mato a folhagem de fogo da urtiga e sapecava com ela uma coçadeira no chuí do herói e na nalatite dela. Isso Macunaíma ficava um leão querendo. Se também.
E os dois brincavam que mais brincavam num deboche de ardor prodigioso. Mas era nas noites de insônia que o gozo inventava mais. Quando todas as estrelas incendiadas derramavam sobre a terra um óleo calorento que ninguém não suportava de tão quente, corria pelo mato uma presença de incêndio. Nem a passarinhada aguentava no ninho. Mexia inquieto o pescoço, voava para o galho em frente e no milagre mais enorme deste mundo inventava de supetão uma alvorada preta, cantando que não tinha fim. A bulha era tremenda, o cheiro poderoso e o calor ainda mais. Macunaíma dava um safanão na rede atirando-se longe. Ela acordava feito fúria e crescia para cima dele. Brincavam assim. E agora, despertados inteiramente pelo gozo, inventavam artes novas de brincar. Nem bem 6 meses passaram e a mãe do mato pariu um filho encarnado. Isso, vieram famosas mulatas da Bahia, do Recife, do Rio Grande do Norte e da Paraíba e deram para a mãe do mato um laçarote rubro cor de mal, porque agora ela era mestra do cordão encarnado em todos os pastoris de Natal. Depois foram-se embora com prazer e alegria, bailando que mais bailando, seguidas de futeboleres, águias, pequenos xodós seresteiros, toda essa rapaziada adorei. Macunaíma ficou de repouso o mês de preceito, porém se recusou a jejuar. O pequerrucho tinha cabeça chata e Macunaíma ainda achatava mais, batendo nela todos os dias e falando pro guri: meu filho, cresce depressa para você ir para São Paulo ganhar muito dinheiro. Todas as icamiabas queriam bem o menino encarnado e no primeiro banho dele puseram todas as joias da tribo para que o pequeno fosse rico sempre. Mandaram buscar na Bolívia uma tesoura e enfiaram ela aberta debaixo do cabeceiro, porque senão Tutumarambá vinha, chupava o umbigo do piá e o dedão do pé de si. Tutumarambá veio, topou com a tesoura e se enganou, chupou o olho dela e foi-se embora satisfeito. Todos agora só matutavam no pequerrucho. Mandaram buscar para ele em São Paulo os famosos sapatinhos de lã tricotados por Dona Ana Francisca de Almeida Leite Moraes e em Pernambuco as rendas Rosa dos Alpes, Flor de Guabiroba e Por Ti Padeço, tecidas pelas mãos de Dona Joaquina Leitão, mais conhecida pelo nome de Quinquina Cacunda. Filtravam o melhor tamarindo das irmãs Louro Vieira de Óbidos para o menino engolir no refresco, remedinho para a lombriga. Vida feliz, era bom. Mas uma feita, Jucurutu pousou na maloca do imperador e soltou o regougo agourento. Macunaíma tremeu assustado, espantou os mosquitos e caiu no pajuari por demais para ver se espantava o medo também. Bebeu e dormiu a noite inteira. Então chegou a cobra preta e tanto que chupou o único peito vivo de si que não deixou nem o apojo. E como o Jiguê não conseguira moçar nenhuma das icamiabas, o curumim sem ama chupou o peito da mãe, no outro dia chupou mais, deu um suspiro envenenado e morreu. Botaram o anjinho numa igaçaba esculpida com forma de jabuti e para os boitatás não comerem os olhos do morto, enterraram mesmo no centro da taba com muitos cantos, muita dança e muito pajuari. Terminada a função da companheira de Macunaíma, toda enfeitada ainda, tirou do colar uma muiraquitã famosa, deu-a para o companheiro e subiu para o céu por um cipó. É lá que se vive agora nos trinques passeando, liberta das formigas, toda enfeitada ainda, toda enfeitada de luz, virada numa estrela. É a Beta do Centauro. No outro dia, quando Macunaíma foi visitar o túmulo do filho, viu que nascera do corpo uma plantinha. Trataram dela com muito cuidado e foi o guaraná, com as frutinhas piladas dessa planta que a gente cura muita doença e se refresca durante os calorões de veia sol. Capítulo 4. Boiúna Luna. No outro dia, bem cedo, o herói, padecendo saudades de si, a companheira para sempre inesquecível, furou o beiço inferior e fez da muiraquitã um tembetá. Sentiu que ia chorar, chamou depressa os manos, se despediu das icamiabas e partiu.
partiu. Galderiaram por todos aqueles matos sobre os quais Macunaíma imperava agora. Por toda parte ele recebia homenagens e era sempre acompanhado pelo séquito de araras vermelhas e jandaias. Nas noites de amargura, ele trepava no açaizeiro de frutas roxas como a alma dele e contemplava no céu a figura faceira de si. Marvada que ele gemia, então ficava muito sofrendo muito e invocava os deuses bons cantando cânticos de longa duração. Rudá, Rudá, tu que secas as chuvas, faz com que os ventos do oceano desembestem por minha terra, para que as nuvens vão-se embora e a minha marvada brilhe limpinha e firme no céu. Faz com que amansem todas as águas dos rios, para que eu me banhando neles possa brincar com a marvada refletida no espelho das águas. Assim, então desci e chorava encostado no ombro de Manape. Jiguê, soluçando de pena, animava o fogo da caieira, para que o herói não sentisse frio. Manape engolia as lágrimas, invocando o Acutipuru, o Murucututu, o Ducucu, todos esses donos do sono, em acalantos assim. Acutipuru, empresta vosso sono para Macunaíma, que é muito manhoso. Catava os carrapatos do herói e o acalmava, balanceando o corpo. O herói acalmava e adormecia bem. No outro dia, os 3 estradeiros recomeçavam a caminhada através dos matos misteriosos. E Macunaíma era sempre seguido pelo séquito de araras vermelhas e jandaias. Caminhando, uma feita em que a raiada principiava enxotando a escureza da noite, escutaram longe um lamento de moça. Foram ver. Andaram légua e meia e encontraram uma cascata chorando sem parata. Macunaíma perguntou para a cascata: que é isso? Chouriço? Conta o que é. E a cascata contou o que tinha sucedido para ela. Não vê que chamo naipe e sou filha do Tuxaua, Mexó e Tique, nome que na minha fala quer dizer engatinha. Eu era uma boniteza de Cunhatã e todos os Tuxauás vizinhos desejavam dormir na minha rede e provar meu corpo mais molengo que em Birossu. Porém, quando algum vinha, eu dava dentadas e contapés por amor de experimentar a força dele. E todos não aguentavam e partiam sorumbáticos. Minha tribo era escrava da boiuna Capei, que morava num covão em companhia das saúvas. Sempre no tempo em que os ipês de beira-rio se amarelavam de flores, a boiuna vinha na taba escolher a cunhã virgem, que ia dormir com ela na socava cheia de esqueletos. Quando meu corpo chorou sangue, pedindo força de homem para servir, a Suinara cantou manhãzinha nas jarinas de meu Tejupá, veio Capê e me escolheu. Os ipês de beira-rio relampeavam de amarelo e todas as flores caíram nos ombros soluçando do moço Tsatê, guerreiro de meu pai. A tristura, tal qualmente correição de sacas, saia viera na taba e devorar até o silêncio. Quando o pajé velho tirou a noite do buraco outra vez, Tsatê juntou as florzinhas perto dele e veio com elas para a rede da minha última noite livre. Então mordi Tsatê. O sangue espirrou na munheca mordida, porém o moço não fez caso não. Gemeu de raiva, amando, me encheu a boca de flores que não pude mais morder. Tsatê pulou na rede naipe e serviu Tsatê. Depois que brincamos feito doidos entre sangue escorrendo e as florzinhas de ipê, meu vencedor me carregou no ombro, me jogou na ipeigara bicada num esconderijo de aturiais e flechou pro largo rio zangado fugindo da boiuna. No outro dia, quando o pajé velho guardou a noite no buraco outra vez, Capei foi me buscar e encontrou a rede sangrando vazia. Deu um urro e deitou correndo em busca nossa.
Vinha vindo, a gente escutava o urro dela perto, mais perto, pertinho, e afinal as águas do rio Zangado empinaram com o corpo da boiuna ali. Satê não podia mais remar desfalecido, sangrando sempre com a mordida na munheca. Por isso que não pudemos fugir. Capê me prendeu, me revirou, fez a sorte do ovo em mim, deu certo, e a boiuna viu que eu já servira de Satê. Quis acabar com o mundo de raiva tamanha, não sei, me virou nesta pedra e atirou de Satê na praia do rio, transformado numa planta. É aquela uma que está lá embaixo, lá. É aquele mururê tão lindo que se enxerga bracejando na água para mim. As flores roxas dele são os pingos de sangue da mordida que meu frio de cascata regelou. Capê mora embaixo de mim, examinando sempre se fui mesmo brincada pelo moço. Fui sim, e passarei chorando nesta pedra até o fim do que não tem fim. Mágoas de não servir mais o meu guerreiro de Satê. Parou. O choro pingava nos joelhos de Macunaíma e ele soluçou tremido. Se a boiuna aparecesse, eu matava ela. Então se escutou um urro guaçu e Capê veio saindo d'água. E Capê era a boiuna. Macunaíma ergueu o busto relumeando de heroísmo e avançou pro monstro. Capê escancarou a goela e soltou uma nuvem de apiacais. Macunaíma bateu que mais bateu, vencendo os marimbondos. O monstro atirou uma guascada, tirlintando com os guizos do rabo, porém nesse momento uma formiga tracuá mordeu o calcanhar do herói. Ele agachou distraído com a dor e o rabo passou por cima dele, indo bater na cara de Capê. Então ela urrou mais e deu um bote na coxa de Macunaíma. Ele só fez um afastadinho com o corpo, agarrou no rochedo e Juque decepou a cabeça da bicha. O corpo dela se estorceu na corrente enquanto a cabeça, com aqueles olhões docinhos, vinha beijar vencida os pés do Vingador. O herói teve medo e jogou no veado o mato dentro, acompanhado pelos manos. Vem cá, Siriri, vem cá, que a cabeça gritava. Eles chispavam mais, correram légua e meio e olharam para trás. A cabeça de Capê vinha rolando sempre em busca deles. Correram mais e quando não podiam de fadiga, treparam num baco pariseiro ribeirinho para ver se a cabeça continuava para diante. Mas Cabeça parou por debaixo do pau e pediu bacupares. Macunaíma sacudiu a árvore. A Cabeça catou as frutas do chão, comeu e pediu mais. Jiguê sacudiu bacupares dentro d'água, porém a Cabeça falou que lá não ia não. Então Manapé tirou com toda a força uma fruta longe, e enquanto a Cabeça ia buscá-lo, os manos desceram do pau e se rasparam. Correndo, légua e meia adiante, deram com a casa onde morava o bacharel de Cananéia. O Coró, que estava na porta sentado e lia manuscritos profundos. Macunaíma falou para ele: "Como vai, bacharel? Menos mal, inoto viajor. Tomando a fresca, não? C'est vrai, como dizem os franceses." "Bem, até logo, bacharel, estou meio afobado." E chisparam outra vez. Atravessaram os sambaquis do Caputeira e do Morrete num respiro. Logo adiante havia um rancho teatino. Entraram e fecharam a porta bem. Então Macunaíma pôs reparo que perdera o Tembetá. Ficou desesperado porque era a única lembrança que guardava de si. Ia saindo para campear a pedra, porém os manos não deixaram. Não durou muito, a Cabeça chegou. Juque bateu. Que há? Abra a porta para mim entrar." Porém Jacaré abriu, nem eles, e a Cabeça não pôde entrar. Macunaíma não sabia que a Cabeça ficara escrava dele e não vinha para fazer mal, não. A Cabeça esperou muito, porém vendo que não abriam mesmo, matutou no que ia ser. Se fosse ser água, os outros bebiam. Se fosse ser formiga, esmagavam. Se fosse mosquito, flitavam. Se fosse trem de ferro, descarrilava. Se fosse rio, punham no mapa. Resolveu: "Vou ser lua." Gritou.
Abram a porta, gente, que quer umas coisas. Macunaíma espiou pela fresta e avisou Jiguê, já abrindo. Está solta. Jiguê tornou a fechar a porta. Por isso existe a expressão tá solto, indicando que a gente não faz mesmo o que nos pedem. Quando o Capê viu que não abriam a porta, principiou se lamentando muito e perguntou para Iandu caranguejeira se ajudava a subida para o céu. Meu fio, o sol derrete, secundou a aranha tatamanha. Então a cabeça pediu para o Chechel se juntarem e ficou noite escura. Meu fio, ninguém não enxerga de noite, disse a aranha tatamanha. A cabeça foi buscar um cuité de friagem nos Andes e falou: despeja uma gota cada légua e meia, fio branqueia de geada, podemos ir. Pois então vamos. A Iandu principiou fazendo fio no chão. Com o primeiro ventinho que brisou por ali, o fio leviano se ergueu no céu. Então a aranha tatamanha subiu por ele e da ponta lá em riba derramou um bocado de geada. E enquanto a Iandu caranguejeira fazia mais fio de lá para riba, o de baixo branqueava todo. A cabeça gritou: adeus, meu povo, que vou pro céu! E lá foi comendo fio, sobe subindo para o campo vasto do céu. Os manos abriram a porta e espiaram Capê sempre subindo. Você vai mesmo pro céu, cabeça? Ela fez, não podendo mais abrir a boca. Quando foi ali pela hora antes da madrugada, a boiuna Capê chegou no céu. Estava gorducha de tanto fio comido e muito pálida do esforço. Todo o suor dela caía sobre a terra em gotinhas de orvalho novo. Por causa do fio geado é que Capê é tão fria. Dantes Capê foi a boiuna, mas agora é a cabeça da lua lá no campo vasto do céu. Desde essa feita, as caranguejeiras preferem fazer fio de noite. No outro dia, os manos deram um campo até a beira do rio, mas campearam em vão, nada de Muiraquitã. Perguntaram para todos os seres, aperemas, saguis, tatus, mulitas, tejus, mussuãs da terra e das árvores, tapiucabas, xabós, matinta pereiras, pinicapaus e aracuãs do ar, para ave japim e seu compadre marimbondo, para baratinha casadeira, para o pássaro que grita taã e sua companheira que responde taim, para a lagartixa que anda de pique com o ratão, para os tambaquis, tucunarés, pirarucus, curimatais do rio, os pecaís, tapicurus e iererês da praia, todos esses entes vivos, mas ninguém não vira nada, ninguém não sabia de nada. E os manos bateram pé na estrada outra vez, varando os domínios imperiais. O silêncio era feio e o desespero também. De vez em quando, Macunaíma parava pensando na marvada. Que desejo batia nele, parava tempo. Chorava muito tempo, as lágrimas escorregando pelas faces infantis do herói iam-lhe batizar a peitaria cabeluda. Então ele suspirava, sacudindo a cabecinha. Qual, manos, amor primeiro não tem companheiro não. Continuava a caminhar. E por toda parte recebia homenagens e era sempre seguido pelo séquito sarapintado de jandaias e araras vermelhas. Uma feita em que deitara numa sombra enquanto esperava os manos pescando, o negrinho do pastoreio para quem Macunaíma rezava diariamente, se apiedou do Panema e resolveu ajudá-lo. Mandou o passarinho Irapuru, quando o herói escutou um tatalar inquieto e o passarinho Irapuru pousou no joelho dele. Macunaíma fez um gesto de caceteação e enxotou o passarinho Irapuru. Nem bem minuto passado, escutou de novo a bulha e o passarinho pousou na barriga dele. Macunaíma nem se amolou mais. Então o passarinho Irapuru agarrou cantando com doçura e o herói entendeu tudo que ele cantava
E era que Macunaíma estava desinfeliz, porque perdera a Muiraquitã na praia do rio, quando subia no Bacupari. Porém agora cantava o lamento do Irapuru, nunca mais que Macunaíma havia de ser Marupiara, não. Porque uma tracajá engolira a Muiraquitã e o mariscador que apanhara a tartaruga tinha vendido a pedra verde para um regatão peruano se chamando Venceslau Pietro Pietra. O dono do talismã enriquecera e parava fazendeiro e baludo lá em São Paulo, a cidade macota lambida pelo igarapé Tietê. Dito isso, o passarinho Irapuru executou uma letra no ar e desapareceu. Quando os manos chegaram da pesca, Macunaíma falou para eles: "E andando por um caminho negaceando um catingueiro e vai, presenciei um friume no costado. Botei a mão e saiu uma lacraia mansa que me falou toda a verdade." Então Macunaíma contou o paradeiro da Muiraquitã e disse para os manos que estava disposto a ir em São Paulo procurar esse tal Venceslau Pietro Pietra e retomar o Tembetá roubado. E cascavel faça ninho se eu não topo com a Muiraquitã. Se vocês venham comigo muito que bem, se não homem antes só do que mal acompanhado. Mas eu tenho opinião de sapo e quando encasqueto uma coisa aguento firme no toco. Hei de ir só para tirar a prosa do passarinho Irapuru, minto da lacraia. Depois que discursou, Macunaíma deu uma grande gargalhada, imaginando na peça que pregava no passarinho. Manap e Jiguê resolveram ir com ele mesmo, porque o herói carecia de proteção.